Dando prosseguimento à nossa linha do tempo, hoje vamos falar sobre a irmã Mary Kennedy Keller, a primeira mulher a conquistar um doutorado na área da computação. Espera, ela era uma irmã? Igual à da Igreja Católica? Sim, exatamente na Igreja Católica. Não se tem muitas informações sobre a vida pessoal dela, mas o que sabemos é que Evelyn Mary Keller nasceu no ano de 1913, em Ohio, nos Estados Unidos. Aos 18 anos, ela se juntou à Ordem das Irmãs de Caridade da Abençoada Virgem Maria. E oficializou seus votos 8 anos depois, passando a ser chamada de Mary Kennedy. Mesmo assumindo responsabilidades como freira, Mary nunca parou de estudar. Em 1943, ela conquistou seu bacharelado em ciências com ênfase em matemática. E em 1953, o seu mestrado em matemática e física. Ambos foram pela Universidade de DePaul, em Chicago. 5 anos mais tarde, em 1958, Mary começou a trabalhar no Centro de Computação da Fundação Nacional da Ciência, que ficava em Dartmouth College. Até então, eles só aceitavam homens, mas o colegiado liberou algumas regras para que Keller pudesse trabalhar em seus projetos. Lá, ela participou do desenvolvimento da linguagem de programação BASIC, ou em português, Código de Instruções Simbólicas de Uso Geral para Principiantes. Essa linguagem foi utilizada por décadas com fins didáticos, principalmente no campo da lógica, até ser substituída pelo Pascal, por ser mais arrojado e seguro. A BASIC permitiu que qualquer pessoa pudesse aprender programação, tornando-se mais acessível para a população. Nossa visão era que todos os alunos do campus deveriam ter acesso a um computador, e qualquer membro do corpo docente deveria poder usar um computador em sala de aula sempre que fosse apropriado. Era simples assim. Kennedy compartilhava da mesma opinião, e essa foi uma das questões que nortearam toda a sua trajetória na computação. Depois de trabalhar na Universidade de Dartmouth, a irmã foi para a Universidade de Wisconsin para realizar o seu doutorado, cujo título era A Inferência Indutiva dos Modelos Gerados pelo Computador. Basicamente, em inferências indutivas, você tem duas premissas e a partir delas você gera uma conclusão. A irmã Mary buscou realizar essas conclusões a partir de modelos computacionais, utilizando a linguagem Fortran. Fortran é focado principalmente em modelos matemáticos e é utilizado até hoje em aplicações desse tipo. No entanto, hoje são usadas versões mais atuais. Era a linguagem de programação mais difundida na comunidade científica por causa da sua facilidade para programar, comparada com outras linguagens de programação da época. Resumindo, esse tipo de estudo, continuado por outros profissionais, permitiu a automatização de equações matemáticas e de modelos estatísticos. Após conseguir o seu título de doutora, a irmã Mary foi enviada para a Universidade de Clark, localizada no estado de Iowa, fundada em meados do século XIX pela Ordem Abençoada Virgem Maria, da qual ela fazia parte. Ao chegar lá, Mary criou o Departamento de Ciência da Computação da Universidade e permaneceu como diretora até falecer em janeiro de 1985, aos 71 anos de idade. Keller era uma grande entusiasta da educação. Então, ela viu o potencial da tecnologia para aumentar o acesso à informação, além de acreditar que ela poderia ser usada para promover uma educação de qualidade. Os pensamentos à frente do seu tempo têm impacto até hoje, não só na computação no ensino, mas também na flexibilização para estudantes do sexo feminino. Ela defendia que as mães levassem os seus bebês para a sala de aula. Isso levou à criação da ASCII, uma associação infantil do uso de computadores na educação. Mas o seu pensamento vanguardista não parava por aí. Keller acreditava que no futuro seria possível simular o processo cognitivo humano. Tecnologias como inteligência artificial mostram que as previsões da Freira estavam corretas. Pela primeira vez, podemos simular mecanicamente o processo cognitivo. Podemos completar estudos em inteligência artificial. Além disso, este mecanismo, o computador, pode ser usado para auxiliar as pessoas no aprendizado. Visto que com o tempo teremos alunos mais maduros e em qualidade superior, este tipo de ensinamento será provavelmente sempre mais importante. De 1975 para frente, ela escreveu mais um artigo falando sobre o papel da computação na educação e outros 4 livros, todos eles falando sobre programação e aplicação de modelos matemáticos para automatizar tarefas nas mais diversas áreas. A irmã Keller é um dos diversos casos de religiosos nas áreas de tecnologia e da ciência. Apesar das polêmicas envolvidas nesse tópico,
ela provou que ciência e religião podem sim ser conciliadas. Ela tinha fé não só em Deus, mas também em uma ciência mais democrática. Um fato engraçado é que, além de ser a primeira mulher a conseguir o doutorado na área da computação, a irmã Mary foi uma das duas primeiras pessoas a conquistar tal feito. No mesmo dia em que ela defendia sua tese na Universidade de Wisconsin, Irene Tang fazia o mesmo na Universidade de Washington. Por esse motivo, não se sabe ao certo quem conseguiu o título primeiro. Outro ponto interessante é que o Centro de Serviços de Computação e Informação Keller, fundado pela irmã, ainda é mantido até os dias atuais pela Universidade de Clark. Ele tem como objetivo fornecer suporte à computação e à telecomunicação para alunos e funcionários da universidade. Além disso, na mesma instituição, foi criada uma bolsa de estudos em ciência da computação com seu nome. Bom, esperamos que vocês tenham gostado. Curte esse vídeo, se inscreve no canal e fique ligado para não perder nenhuma atualização aqui. Tchauzinho!